Olá, povo querido, que a paz do Senhor Jesus esteja com todos. Esta é mais uma edição do DEPACOM Informa, é o Departamento de Comunicação da CIB mantendo você informado. Os pastores batistas independentes de todas as partes do Brasil se preparam para o retiro da UMB que acontece agora nos dias 14 a 17 de março. Com o tema Vocação e Vocacionados, o evento, nesta ocasião, em Caldas Novas, Goiás, conta como preletores os pastores Paulo Giovanni, presidente da UMB, Bertil Ekstrom, secretário de missões da CIB, Paulo Sérgio, presidente da Umbisba, e Paulo Mendes, missionário da CIB na Espanha, que está conosco e fala um pouco mais sobre o evento. Pastor. Sou Paulo Mendes, aqui minha esposa Solange, somos missionários na Espanha. Estamos no Brasil e um dos motivos da nossa vinda ao Brasil foi participar do Retiro Nacional da UMB. Pensamos que é um grande evento, um momento especial para estarmos juntos, escutarmos a palavra, sermos renovados, fortalecidos, além da convivência que vamos ter em Caldas Novas. Portanto, convido todos os colegas que podem ainda fazer a sua inscrição para o Retiro Nacional da UMB, próxima semana em Caldas Novas. Amém. Muito obrigado, pastor, pela sua participação aqui no DEPACOM Informa. Forte abraço. Retiro de Pastores Batistas Independentes 2023, Vocação e Vocacionados. E falando em evento Batista Independente, prepare-se, pois já estão abertas as inscrições para o Encontro Nacional Batista Independente de 2024. O evento acontecerá em Foz do Iguaçu, no Hotel Golden Park Internacional, nos dias 14 a 17 de março de 2024, ou seja, um ano depois do Retiro de Pastores da UMB. Para obter mais informações e realizar a sua inscrição, acesse cib.org.br/encontro 2024 ou acesse o aplicativo da CIB. No dia 4 de março, o Templo da Igreja Batista Independente Projeto Vida, Serra Dourada, em Aparecida de Goiânia, sediou o Som do Céu. O evento, que reuniu cerca de 300 jovens batistas independentes do estado de Goiás, é uma iniciativa da MOBEG, Mocidade Batista Independente do estado de Goiás. O diretor nacional da MOB, pastor Eliseu de Lima, foi o preletor do evento. Em depoimento ao DEPACOM Informa, ele falou sobre esse momento entre os jovens. Abre aspas. Para mim, Eliseu, foi uma linda e poderosa noite de unidade na juventude, insinuando a continuidade de uma história, missão e legado. Coração cheio de esperança. Fecha aspas. O Som do Céu contou com o louvor e adoração conduzido pelo grupo de louvor da MOBEG. Teve também a participação das mocidades presentes, grito de guerra das igrejas e teatro, com Anderson e Vanessa. Além da presença do pastor Eliseu, Keila, Vanessa e Gustavo estiveram representando a MOB Brasil no evento. Na página da MOB e da MOBEG no Instagram, você encontra fotos e vídeos do Som do Céu. Vai lá,
Os materiais especiais da campanha de missões Venha o Teu Reino já estão disponíveis para serem baixados. Para a campanha deste ano, a Secretaria de Missões da CIB traz uma sugestão de programação infantil, capas para postagens em redes sociais, cartaz, envelope para doações e a 14ª edição da revista Missões em Marcha. A edição especial da revista Missões em Marcha de 2023 traz informações sobre os campos nacionais, destacando notícias do trabalho missionário nos territórios dos ribeirinhos, Pacaraima e no Sertão. A publicação também traz artigos, reflexões especiais, o mapa das missões transculturais e o perfil dos missionários SM-CIB. Todos os materiais, mais novidades da campanha de missões Venha o Teu Reino, você encontra no site campanhademissões2023.com.br, missões sem acentos, e também no aplicativo da CIB. A coordenadora de projetos da FEPAS, Tânia de Medeiros, o missionário da Missão Interact, Marcos Hollemengren, e Cristiano Ferreira, presidente da ACAMAR, Organização dos Catadores e Implantação da Coleta Seletiva, com sede em Capão Bonito, São Paulo, estiveram nesta semana em Pacaraima, Roraima. Durante a visita foram executadas algumas tarefas, entre elas a de dar seguimento ao projeto Nosso Shalom, em parceria internacional com a Rede Juvenil Ambiental, que pretende trabalhar a situação do lixão que afeta as condições de vida de indígenas macuxi e venezuelanos, além de afetar também de forma indireta todo o planeta. E assim chegamos no final desta edição do DEPACOM Informa. Fica com Deus e até a próxima, se assim Ele nos permitir.